Vou jogar uma motinha aí, ó. Vou aprender a empinar a moto aqui, ó. Chama aí. Bora, galerinha, ó. Se inscreva no meu canal aí, ó. Aí, ó. Inscreva no meu canal aí, ó. Tem vários vídeos do Free Fire. Tem vários vídeos de tiro. Tem vários vídeos de várias coisas. Então, aí, galerinha, me ajuda aí. Ó. Tem ao vivo também, ó. Bora, galerinha, se inscreve aí. Me ajuda aí. Vamos voltar ao vídeo aí, já sabe. Pesquisa João Paulo Andrade. Se inscreve aí, vamos bater 1.300 inscritos. Falou, galerinha. Bora, galerinha. É escolher uma XJ6 aqui pra nós. Vamos lá. Eu ganhei tanto dinheiro jogando. Já sabe, galera. O nome do jogo é Mix Grau. Vamos lá. Olha o barulho da moto aí. Vamos escutar. Vamos cortar giro. Olha. Estamos aí. Renato Garcia na área, se eu tô sabendo. Corta a gira. Falou, galerinha, deixa o like aí.